madre de mim que eu. Sa? Penim, bicha. Muito money, eu não ande. Ei, me dá no crono pra nessa. Eu não acredito. Alô, Siti? Yes. Let's say. Eu não ando. Não, o filho. Ai, eu. Ah, ok. Mas eu tô com a vovó pra você se ao. Ah? Men am kwa so kra me ben na mi duwe piesa. So what you say? What? Menstru, menstru. It is a what take a ben pe no we pia ba na chese ye kwa no no. Ai ai, menstru e chi kwa. Bye bye. Hey dear. Aba ni je what you say mde? Dear. Me foi na to ka. O so ni nam kwa so na ben ye sia. Big master. Ade. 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 Ade.